das flores. Chegou a luz. Não a luz das manhãs frescas e conchegadas pela manta da neblina, que cobre a erva verde e tenra, lavando as flores que ali nascem, sem que mãos as ali semeassem. Tudo obedecendo à ordem natural, daquela verdade que nos sustenta, e a tudo o demais que aqui foi posto, desde o princípio dos tempos. Não essa luz. Essa luz que nos dá o dia-a-dia de cada dia e que sempre nos traz de volta o aconchego da noite em seu tempo certo. Não essa luz que nos mostra tudo, nos regala os olhos e consola o de dentro do peito. Se escreve e fala daquela luz que morde, que cega e que tudo devora sem piedade ou remorso. Nessa manhã, o perfume da terra era um cheiro a inferno, aquele inferno com que assustavam a nossa inocência e nos destinavam com nossas faltas, por nossas faltas. Não se via nem mesmo a mais descomprometida das flores, aquelas flores que nem reparamos, mas que ali faltam quando faltam. Nem mesmo uma pétala. Uma pétala de glicínia ou cravina da nossa vontade e encanto tão antigo. Nem apenas uma viva em sua pele e sua cor, em sua verdade. Uma simples pétala com pele de pétala. Que os olhos ao menos não vissem aquele perfume descarnado, ainda ensanguentado. Nenhum fogo deve violar a integridade de uma pétala. Não se pode violentar a alma de uma pétala e tirar-lhe a pele. Nessa manhã, nesse dia e em todos os jardins, as flores, cada uma em sua beleza e integridade, foram suprimidas por aquela luz que morde e que cega. Mataram as flores em cada flor. Pétala a pétala, sílaba a sílaba.